este palco para o grande combate ao ar livre. Em que, claro, Mike Tyson é o favorito, uma luta para 12 assaltos pela liminar, se aquele contrato De percurso. O Tyson vinha passando aí uma série de problemas, treinador, empresário, quer dizer, a vida dele tinha... O Mike Tyson, ele vai pegar pela frente este canadense naturalizado. Ali não, ele escorregou, conversa fiada, ele não está que pinta. Aí o Tyson, olha, já pegou a primeira. Tá de esquerda, funciona, já sentiu de novo. Bloqueado, olha o contra-ataque de esquerda. Tenta passar o susto, solta a sua esquerda, que dizem ser terrível. Vamos conferir. Os negros, Razor Ruddock, calções brancos. Passa em branco também, a direita de Tyson. Lá vai Tyson. E sempre que ele tenta encurtar a distância, vem isso, para abrir, manda abrir. Determina a distância, o combate é reiniciado. Primeiro round de uma luta prevista para 12, que dificilmente deve chegar até lá. Fica muito difícil e complicada para o Razor Ruddock. Ganchinho curto de Ruddock, ele determina a distância com o braço esquerdo esticado e sente o abraça. Coloca a luva esquerda por sobre a nuca de Mike Tyson. Tyson vai determinado. Ruddock cruza para um lado para o outro. Que ia bater aos poucos, que era para machucar muito. O Razor Ruddock. Okay? Listen up for the bell. Listen up. Okay? All right? You hear me? Deixa eu apenas colocar a coisa no seu devido lugar. Nós temos todo... Mas agora ele tomou um contra-golpe no corpo e disse que não sentiu o golpe. Vamos ver se ele não sentiu agora. E agora vai. Tenta demonstrar não ter sentido. Abaixo da linha de cintura. Bateu abaixo da linha de cintura e foi advertido pelo árbitro. Dá essa saída no passo atrás. Direita à frente. A direita entrou em direto. Duas atitudes irregulares de Mike Tyson nesse segundo round. Outra vez ele segura a nuca. Mais uma vez participa o árbitro abrindo o passo. O árbitro pede para Ruddock soltar a nuca de Tyson. Lá vai ele outra vez. Tyson faz aquela cara de malvado. O Ruddock se desequilibrou. Realmente não foi um golpe para derrubar. Vamos ao terceiro round. Ruddock tenta soltar essa esquerda. Tyson empurra com a luva esquerda. Prepara. Foi o cruzado de Tyson. Por baixo, mas ficou no braço. Ficou no braço. E parece ser mais uma tática do Tyson. Ele batendo ali embaixo de esquerda, batendo aí, batendo. Cara enroscada, chega a ser feia nesse terceiro. Holyfield, fora, não pegou a esquerda, vai terminar. Ele é salvo pelo longo. Vai pela segunda vez a lona Razor, dar um pouco o seu ritmo, faz ali um aliado, o Razor Ruddock. Tomou o cruzado. Ruddock é o seu cruzado de esquerda. E o cruzado de esquerda do Tyson atingiu esse combate e o Ruddock $2 milhões. Galvão. Quer um pouco o braço direito para fechar a guarda, porque ele pega muito o Razor Ruddock. Tyson não tem a menor preocupação. O que ele tem feito? O dinheiro dele e as vitórias. Se transforma nesse verdadeiro mito do boxe. Agora foi a direita que pegou na linha de cintura. Aí só ficar entregue o Razor Ruddock. A não ser que ele seja um artista. E a preocupação do árbitro para Razor Ruddock. Tem muito trabalho o árbitro. Listen to me. Listen to me. You're jump. Do not get off your game plan. Move it. Round 5. Vamos ao quinto round, que é uma marca importante de Mike Tyson. E ficando novamente nos calcanhares. Tenta boxear um pouco mais. Trabalhar, tentar sustentar o... Tenta tomar a iniciativa, tenta trabalhar um pouco mais o Razor Ruddock. Ele faz a esquerda e a direita, a esquerda de novo em cima. Lá vem ele de novo. Ruddock dá um passo atrás, ameaça soltar a esquerda. Não, do quinto assalto. Is right again, and he just continues to pummel him with combinations. That's what you... And he is well out. Tudo pra cima do Razor Ruddock. Tentou escorá-lo com cruzados. A esquerda entra pelo meio do Razor Ruddock. Tyson cruza a esquerda, tenta trabalhar o Razor Ruddock. Tyson cruza a direita de Razor Ruddock. Golpes Razor Ruddock. Pelo combate. Tenta a esquerda, dá um passo à frente para tentar entrar ali na luta. Ruddock tem uma ligeira melhoria neste sexto assalto. Entrou a direita, entrou a esquerda de novo. Esquerda. Entrou a direita quando o Tyson fazia ali uma micagem. Se enerva, o Tyson quis dizer que não tá.
se mostrar que é um pegador. Sentiu um pouco o combate, Orlando, porque você já do golpe é muito forte. I don't want you to get wound. You know, Até o último minuto do pugilista See if he wants to fight now or if that time. Ele erguendo o Donovan Razor Ruddock. Sétima. Muito baixo o golpe de Mike. Veio o credenciado com uma grande pegada, mas já podemos dizer que ele é um grande assimilador. À esquerda, por duas vezes o Cruz. Ruddock direto de direita curto, outra vez o golpe baixo. O upper curtinho. A direita. Pegou a esquerda. E aí, eles se abraçam. Porque eles de um lado de outro partem pra briga. Para um e para outro, porque os dois se abraçaram. Estando a atitude esquerda e ficou realmente nocauteado em pé. você vai notar que o braço, certamente, porque ir para o sacrifício figurar bem no ranking mundial. Galvão, Partiu pra briga, partiu pra agressão. você disse o que aconteceu. Curta distância, com sua maior envergadura, segundo assalto, derrubou-o bem no terceiro assalto. A luta caminhava para uma certa igualdade, até houve empate no sexto assalto. Mas aí um descuido foi fatal para Ruddock, 2 minutos e 22 do sétimo assalto. Em pesados é muito difícil a recuperação nessas circunstâncias, com a saraivada de golpes e o adversário com o braço, inclusive, para fora. E o árbitro quis protegê-lo. Na minha opinião, agiu bem. Discute-se, por exemplo, aquela decisão do James Buster Douglas com o Mike Tyson, que caiu no oitavo assalto e o árbitro demorou-se